Torino Alvo. Começa o jogo em Buenos Aires. Esquerda, bateu! Gol! É do Brasil! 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 Ele bateu pro gol da trave! É do Brasil! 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 E a Argentina vem pro ataque. Bateu pro gol! Bateu pro gol! Gol! O goleiro saiu. Ele tirou do goleirão. Deu um tapa na bola e saiu pro abraço. Abriu espaço, bateu pro gol! Gol! É do Brasil! Brasil! Joga fácil o time brasileiro, é só inverter de lado. Só o Brasil tocando a bola. Ele bateu pro gol da trave! Bateu pro gol! Gol! É do Brasil! Dominou, tocou. Não tinha outra coisa pra fazer, Casagrande. Só bateu forte na bola. Eu acho que ele estava muito perto, era muito difícil cobrir. Se ele domina e dá um corte, ele ficaria com o gol de segurança. Uma puxadinha por lá, essa coisa da frente. Não aconteceu nada ali. Nitidamente ele toca na bola, o argentino enfeitou. O árbitro marcou um empurrão. Partiu, bateu! Faz um gol. Esse normal. Bateu roupa nessa. Outro golaço. Botou a Argentina na roda. Pode entrar pra história esse jogo. Torino Alvo. Só o Brasil tocando a bola. Abriu espaço, bateu pro gol. Gol! Brasil deita e rola.
Aí vem cruzamento de bola para a área. Outro golaço! Bateu roupa nessa! Olha, pode ser um jogo histórico. Tem que jogar sério até o final. Nossa, juiz! Não valia mais nada. O árbitro marcou um empurrão. Júnior César! Foi de um reflexo fantástico a defesa do Júnior César. Joga fácil o time brasileiro, é só inverter de lado. Arnaldo, pênalti ou não? Não, a bola, o jogador argentino passou da bola. E aí a bola veio para trás. O jogador argentino não tinha o controle da bola. A bola passou para trás. Depois é que houve um choque. Jogou pelo meio. Bateu! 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 É gol! Outro golaço! O goleiro saiu, ele tirou do goleirão, deu um tapa na bola e saiu para o abraço. Saiu o gol brasileiro. O Brasil tenta e rola. Joga fácil o time brasileiro, é só inverter de lado. Aí vem cruzamento, vem bola para a área. E a Argentina vem para o ataque. Ele vai para cima da marcação. Fez a graça. Driblou, a galera gostou. Que espetáculo! Aí vem cruzamento, vem bola para a área. Ele bateu pro gol na trave! Ele girou de pé direito, agora saiu muito longe. Bateu pro gol na trave! Nossa, nitidamente ele toca na bola, o jogador argentino enfeitou. Veja só, o toque do pé dele é na bola. E outra coisa, foi fora da área. É, mas... todo errado, juiz. Aí vem cruzamento, vem bola pra área. Ele bateu pro gol na trave! Joga fácil o time brasileiro, é só inverter de lado. Bateu roupa nessa. É do Brasil! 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 E a Argentina vem pro ataque. O lance de perigo! Júnior César! Pode entrar para a história esse jogo. Jogou pelo meio. Botou a Argentina na roda. Bateu pro gol! Bateu pro gol! Bateu pro gol! Gol! Aí vem cruzamento, vem bola pra área. Jogou pelo meio. Pegou por baixo da bola, a bola subiu. O árbitro marcou um empurrão.
nitidamente ele toca na bola, o jogador argentino enfeitou. Veja só, o toque do pé dele é na bola. E outra coisa, foi fora da área. É, mas... Todo errado, juiz. Bateu roupa nessa. Ele vai pra cima da marcação. Fez a graça. Driblou, a galera gostou. Que espetáculo. Bateu pro meio. Elano no gol. Gol! Olha o que ele faz, olha o que ele faz, procura, acha que eu quero ver, e o Elano chegando firme para bater e fazer o gol. Era o que faltava, outro golaço, botou a Argentina na roda, jogou pelo meio. Abriu espaço, bateu pro gol! Gol! Se ele domina e dá um corte, ele ficaria com o gol livre sem gol. Dá uma puxadinha pro lado, só dá um tapa. O Brasil deita e rola. Joga fácil o time brasileiro, é só inverter de lado. Aí vem cruzamento da bola pra área. Ele bateu pro gol na trave! Abriu espaço, bateu pro gol! Argentina vem pro ataque. Chegou a Argentina agora. Bateu, bateu! Acabou! É penta! É penta! Acabou! É penta! É penta! O Brasil! Brasil!